28 de fevereiro. Como é que tá o rio aqui, gente? Cheio. Lagoa já transbordou. Os canais tudo transbordando. Fortes chuvas. Choveu a noite toda. Amanheceu o dia chovendo. É Granjinha de Açúcar. Sendo abençoada, né? Mês de março chegando. E se continuar assim, a tendência é só aumentar mais ainda o nível do rio. Rio Coreaú. Então, gente, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de estar se inscrevendo no canal, deixar o seu like. Até o próximo vídeo. Tchau!